Fala, meu amigo da pintura e da construção. Eu sou o Luiz Fernando do canal RJ Constlog. Nesse vídeo vamos mostrar para você um pouco de cada etapa da restauração dessa linda fachada que revitalizamos. Vamos nessa. And it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the stream. Não esqueça de dar um like e de se inscrever nesse canal. Comente, dê sugestões para que possamos estar melhorando e crescendo juntos cada vez mais, ajudando alguém de alguma forma com esses vídeos. Um grande abraço e até o próximo vídeo, meu.